Tudo bom, meu amigo? Oi, tudo bom? Beleza? Beleza. Prazer, eu sou o Dinho, como que é seu nome? O pessoal me chama de seu Madruga, mas meu nome é Erickson Henrique Viana. Pô, que legal, esse cara. Esse é o Chaves. Esse é o Chaves? É meu bebê. Você gosta bastante dele, pelo jeito? É, meu xodó. Desde quando eu nasci lá no ponto final do Itapema, lá na linha do trem, eu tava tendo que ir um bebê, meu filho. Não sei se você se incomoda, cara. Posso te fazer uma pergunta? Pode, é. Eu tinha um cachorrinho, cara, igualzinho esse, sabe? E ele fugiu de casa, eu sinto muita falta dele. Caramba. E, cara, que você não incomode com a pergunta. Não, pode perguntar, hein? Será que você não vende ele pra mim, cara? Eu não. É meu bebê, não vendo, não troco, não vendo, não dou. Desde quando ele entrou na minha vida, matou muita saudade, muito. Coisa mais importante que eu tenho, né? Muita coisa de valor que eu tenho, né? Tem que eu te ofereça R$1.000 nele? Não tem dinheiro no mundo que compra o carinho dele. Ele sempre fica assim com você o dia todo? Eu trato ele o melhor possível, eu judio. Se ele cansa quando tá no seu quintal, eu ponho no colo. Assim vai. Eu vi que você tava de pé e com ele no colo. É, eu ando com ele reciclando na areia da praia, na cidade. Em todo quanto é lugar, com ele lá no colo. E ele é minha família agora. Cara, que legal, viu, meu irmão? Não tem dinheiro no mundo que compra. Deixa eu falar pra você, cara. Achei muito bonito mesmo, cara, a sua atitude. Porque hoje em dia, cara, no mundo, as pessoas têm condição, mas falta amor, sabia? As pessoas maltratam os animais, as pessoas abandonam os animais, deixam ali passando fome, às vezes passando sede. Eu não queria comprar ele, não. Eu queria ver mesmo a sua atitude. E você tá de parabéns, cara. Obrigado. Cara, continue assim, com esse coração que você tem. É, meu bebezinho. Ele tá gordinho, irmão. Tá, eu faço o que eu posso. Com a ajuda de algumas pessoas que eu encontro, que podem ajudar. Muitos humilham, muitos pisam na gente, muitos fecham o vidro do carro. Mas eu ligo a cabeça e falo, filho, tem fé comigo, porque o papai tá quase desistindo. Não desiste não, irmão. Deus tá com aí você, aí ele viu? Pega aí, começa a brincar comigo aí. Te anima. Eu olho pra ele e falo, meu papai vai desistir. Você não pode pedir, você não, como que você vai pedir alguma coisa? Vou fazer alguma coisa com você, se eu vou pôr através de mim. Você não fala. Mas, cara, eu tenho certeza que foi Deus que colocou ele como um anjo, cara, pra te ajudar, viu? Pra te apoiar, pra ficar do seu lado. Sim. E independente das dificuldades, irmão, que você tá passando, eu tenho certeza que Deus tá vendo tudo. E pra ele, cara, ele pode mudar a sua vida do dia pra noite, ele vai fazer tudo diferente, viu? Obrigado. Você tá morando na rua? Tô. Faz tempo? Tem um tempo já. Alguns anos. Você conhece alguma pousada aqui pra você descansar hoje? Pra você comer alguma coisa? Sim, perto da rodoviária. Faz tempo que você não dorme, assim, numa cama. Faz mais de 5 anos. Mais de 5 anos, cara. Eu não sei o que aconteceu. Um chuveiro quente. Aquela bucha quentinha. Aquela caminha quente. Será que ele nunca teve isso? Nunca teve? É. Eu ia gostar de ver ele. Ele ia sair, ele pula, ele fica bagunçando em cima da cama pra levar pra cá. Ele só não ia gostar muito de chuveiro, que não gosta de tomar banho, não. É não gosta. E você sabe o valor? Quanto que fica isso? Eu sei que sem café da manhã e pra sair às 8 da manhã, não pode passar disso. É só assim. R$60? Não, com café da manhã. Com café da manhã. E se, dependendo da hora que você for pra comprar com café da manhã, com direito, ele faz até um negócio assim. Você, por exemplo, entra meia-noite e sai meio-dia. Entendi. Você tem direito a 12 horas. Então, dependendo do horário que eu for entrar, tem direito até o almoço. Ele faz 100. Então hoje é o seguinte, irmão, gostei muito da sua atitude, minha intenção é te ajudar e eu espero que Deus te ajude ainda mais, viu? Te dando saúde, te dando sabedoria para vencer e eu vou estar sempre orando por você, que eu não sou daqui, eu sou de Sorocaba, eu tô aqui no Guarujá para ajudar as pessoas e a minha intenção é te ajudar hoje. Então eu vou deixar o dinheiro com você, para você fazer tudo isso. Caraca, valeu. Deus abençoe. Vai te ajudar, meu irmão? Muito.
Deus nunca deixe faltar pra você, seu problema. É de coração, viu, cara? E continue sendo esse belo exemplo que você é, cuidando aí do nosso amigo, que eu tenho certeza que Deus vai cuidar de vocês dois. Amém. Tá bom? Amém. Fica com Deus, meu irmão. Tchau, tchau. Tchau.